Gente, começando a chover, cara. Tô vendo, falou aí. Mano, escutou um barulho aqui, mano. Puta, que mais susto, cara. Olha, vai. Aonde, ó? Passou aí. Tô vendo, falou aí. Mano, escutou um barulho aqui, mano. Puta, que susto, cara. Vai. Tem ninguém não. Oi? Você ligou? Olha aí, Cris. Que susto, passou uma pessoa. Passou, irmão. Nossa senhora. Olhei tudo, Pedro. Tem nada aqui não. Cacete, cara. Caramba, velho. Puxa vida, nossa. Ah, que susto, mano. Pegou certinho, cara. Aí você me deu um susto que eu não vi nada. Eu não tava esperando, mano. Aí, cara, na cagada eu peguei. Eu tava virando pra vocês. Eu já ia. Não, eu já ia falar pra ele. Eu tô desligando, eu vou ficar só a sua. Porque você deu sinal que tava começando a chover. Ele fez sinal. Aí você falou. Aí quando ele falou, eu ia passar e falar, Joe, desliga, fica só. Não, Joe, vou desligar, fica só a sua. Aí eu peguei por trás do C, ele formou. Eu não sei se formou só no mato, mano. Sei que ele formou na lateral e pegou e passou, mano. Porque na hora que aconteceu isso. Caramba, João. Não, tá, cara, sensacional. Foi na sua reta, eu olhei pra você, eu olhei pra lá no janário. Vamos olhar aqui. Mano, que coisa, cara. Passou uma pessoa. Passou, irmão. Nossa senhora.
Olhou lá do fundo, Pedro? Olhei, João, olhei tudo, olhei tudo. Não tem nada que não. Nada. Cacete, cara. Caramba, velho. Puxa vida, nossa. Ah, que susto, mano. Pegou certinho, cara. Aí você me deu um susto que eu não vi nada. Eu não tava esperando, mano. Aí, cara, na cagada eu peguei. Olha lá, ó. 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 Falei, ó. Mano, não, ela passou pra ele. Não, mano. Eu não posso correr que vai desligar. Cacete, mano. Tem gente aí, tem gente aí, tem gente aí. Tem gente aí. Que João? O que foi? Tô barulho aqui, ó. Eita, mas que susto, cara. Olha, calma. Que isso? Não, entra junto, gente. Peraí, demos 3 minutinhos aqui, mas não sei se vai rolar, né, pessoal? Isso mesmo, é. João. Nossa, cara, até agora eu tô assustado com essa... Aqui. Ó, tá indo vermelho, mano. Nós pensamos duas vezes pra poder tá entrando aqui. A presença aqui, pelo jeito, está bem rancorosa. Não estamos aqui para julgar acontecimentos antigos, coisas que foram faladas da outra vez para nós. Foi falado coisas muito pesadas dentro dessa casa. Não sabemos se tem a ver, ou melhor, com a época de quais donos que moraram aqui. Foi falado sobre algo cruel de pai com filho. Mas a partir do momento que começaram a mexer aqui na casa, que a casa vai pro chão, será que estavam lá fora? Estava só esperando. Vai entrar aqui para dentro? É isso? Vamos conversar, ó. Porque eu acredito que o bom é que você está entendendo que nós aqui não temos nada a ver com os acontecidos. Esse barulho foi você, mano? Foi. Foi você aí, né? Foi. Tá. Nós não conhecemos você. Isso não quer dizer que a gente também não sente você ter amor pelo local. Só que nós não podemos entender, né? A gente não pode aceitar você ficar ali na parte de fora, falando palavrão, xingando. Eu acho que não vai resolver pra você isso. Eu acho que tem um local melhor pra você ir. Não é mais isso aqui. A gente vai fazer uma oração, a gente vai mais uma vez tentar fazer você desapegar disso aqui. E você ter um descanso. Não mais desse plano. No plano superior que está te esperando. Um plano de descanso. Tenho certeza que você vai ser bem aceito lá. Vai ter familiares seus te esperando.
Você vai ser recepcionado lá. Mas para isso eu preciso que você tire esse rancor, que você tire isso de dentro de você. Mas foi voz, pô. Não, onde veio? Quer repetir pra gente, por favor? Isso. O que falou? Não deu pra entender, não. Deu um cochicho ali. Eu escutei dali, ó. A câmera pegou certinho, João. É com você que eu tava falando ali? É o dono? Nossa, cara, gira aí. Você puxou a corda? Eu não puxei não, João. Não, não sei. Eu acho que eu senti. Você estava atrás, Gleice? A porta veio? Você viu alguma coisa? Eu vi. A porta se mexeu. O cuidador seu pênis. Cuidado aí, mano. Você puxou a corda? Eu não puxei não, João. Não, não sei. Eu acho que eu senti. Tava atrás, Gleice? Eu tava. A porta veio? Você viu alguma coisa? Eu vi, a porta se mexeu. Ó, tamo aqui, ó. Essa voz veio daqui, né? Veio daqui desse quarto aqui. Ó, como eu falei da outra vez, eu vou repetir. Nós não temos o porquê ter medo de você. Então, aonde você tá falando, a gente tá junto. Ei, gente, olha o K2, mano. Isso aí no chão, o que que é? Espiga de milho? É espiga de milho, irmão. Irmão, deixa eu falar um negócio pra você. Mostra de cima, né? Tem outro ali, ó. Sim. Assim, não tem nada a ver. Mas é... O meu avô, ele conta uma história. A gente até, eu acho que contou ela num área desconhecida. No fronteira desconhecida, quer dizer. Meu avô conta que uma vez, numa casa da roça, eu acho que foi na casa dele, mano. Eles leram um livro de outra religião. É um livro muito forte. Eu contei isso pra ela, a gente contou no ar. E cada vez que fechava um cômodo na casa, caía fezes de galinha. Lembra que eu falei pra vocês? Espiga de milho, caía... Como é que chama aquele negócio do milho por fora, mano? É espiga? Que fala? Não, espiga... Aquele ali é o sabugo. Sabugo. Assim, toda hora que eles fechavam a porta, em cima da cama caía sabugo de milho, caía fezes de galinha, caía milho. Assim, não tô falando que tem alguma coisa a ver, mas eu achei estranho, cara, porque, ó. Tem espiga aqui. Tem ali e tem uma ali em cima, ó. E ela não é nova, ó. Tá ali, ó. Entendeu? É isso que eu tô falando. Eu achei, assim, só por curiosidade. Que religião que o senhor era? João, foi outro barulho aqui, ó. Mano, que susto, cara. Foi barulho do quê? Não sei o que é, não. Foi pra onde? Não, foi um barulho pra cá, agora não sei aonde que foi.
Shopper, não lembro, não. Mano, quer fazer speedbox, mano? Vamos fazer, João. Boa noite. Nós estávamos ali fora, ali, conversando. O senhor insistiu pra gente entrar aqui dentro da casa. Eu? Isso, o senhor mesmo. O senhor fazia muita questão da gente entrar aqui pra dentro. O senhor queria o que com a gente aqui dentro? O senhor quer mostrar alguma coisa aqui pra nós? O senhor tá gostando do jeito que a sua casa tá ficando? Eles vão fazer uma limpa aqui. Aqui pelo jeito era a sala. Falou seu nome, falou? Grace, meu pai, parece que falou respira. Eu tô respirando. Mas eu quero que você conte pra mim o porquê que o senhor insistia tanto que a gente entrasse aqui dentro. Sai. Não tô conseguindo entender. O senhor pediu tanto pra gente entrar. E agora a gente não foi recebido bem aqui dentro. Por que o senhor bateu a porta no Gleison? Medo? Ele tá falando muito pra sair. Acho que não é a mesma coisa não, mano. Nós vimos alguém entrando aqui pra dentro. Por um acaso, era o senhor? Velho? Isso mesmo. Velho. Quem que era esse velho? Lá fora também foi dito sobre uma senhora. Mãe? Mãe. Nossa, mãe. Ela era sua mãe? Como que era o nome da sua mãe? Você parece que gosta muito dela, né? Ó, criança. Quantos anos ela tinha? Que isso? Eu vou aqui nesse quarto aqui, ó. Posso entrar aqui? Não, escutar uma criança que dia, né? Foi sim. Ó, tô entrando aqui, tá bom? Aqui era o quarto de uma criança, né? Que isso, pô? O que foi? Que é isso? Ó, matou um negócio aqui na minha frente aqui. Caiu? É? Tá ligeiro aí, ó. Olhado, mano. Aquela criança ainda permanece aqui nesse quarto? Aqui.
Desce aí, desce aí. Escutou, João. Traiceu. Você tá andando aqui atrás da gente? Pode conversar. Saber. De que ano é essa casa foi construída, você lembra? Foi você que construiu ela ou não? Dá até dó, né? Você vê a sua casa sendo destruída. Foi. O que que você tá achando? Dessa destruição? Voz de criança, mano. Voz de criança. Seu João. Seu. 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 Que, João? Eu não. Mano, ela pegou, tinha barulho de fora. Aonde, João? Tinha barulho? Não, não dá, mano. Andando aonde aqui? Deus, pode ligar, mano. Mano, tô apavorado com esse negócio de chefe de ter gente que rodeia nós, mano. Credo. Ó. Que é isso? Pessoal, é a hora que pôs a cabeça, assim, quando eu pus a cabeça pra fora, assim, eu escutei uma pessoa, sabe? Uhum. Barulho de pé, veio o barulho de pé aqui. Pra mim, não, pra mim era uma pessoa que tava aqui. Nossa, pra João. Mim era uma pessoa. Caramba. Ah, só se... A trompa tá ali. Deu, velho. Vamos lá. Ó, vamos voltar aqui pra dentro, ó. Aquela presença que a gente viu, temperatura quente ali, a gente sabe que não é coisa boa. Entrou para dentro da casa. Mas também eu sei que não é o senhor. O rancor que ele está sentindo, as coisas ruins que ele está sentindo sobre a casa que está sendo destruída. Deve ter atraído aquela presença maligna, aquela coisa ruim que estava lá do lado de fora. Mas assim, dentro da casa, a gente viu que não tem só uma presença, tem mais que uma lá dentro. Sabemos que o dono aqui não está sozinho mais aqui no terreno, aqui dentro. Gente. Foi? Mano. O quê? Foi? Passou alguma coisa aqui na janela, mano. Entrei. Estamos aqui dentro de novo, ó. Credo, mano. Aqui na janela, João. O dono aqui não tá sozinho mais aqui no terreno, aqui dentro. Gente. Foi? Mano. Quer sozinho mais aqui no terreno, aqui dentro. Gente. Que foi?
Sabemos que o dono aqui não está sozinho mais aqui no terreno aqui dentro. Gente. O que foi? Mano. O que foi? Passou alguma coisa aqui na janela, mano. Como assim? O Joe viu algo aqui, ó. Algo passar aqui na janela. Como que era, Joe? Mano, alguma coisa tava ali, sei lá. Um vulto, né? Parecia um vulto, mano. Tá, gente, não é que nesse ambiente desesperado, não. Mas eu ouvi som de passo na mata. Agora eu não sei se é bicho ou se é gente também. Por onde que você entrou? Ali. Meu Deus do céu, eu escutei também. Eu vim por ali, eu escutei também. Eu me vi, mano, tinha alguma coisa atrás de mim no meio do mato. Mano, essa tá aqui dando um pavor. Mano, deixa eu passar térmico aqui. Certo. Porque se depender, mano. O que parecido? Parecia um vulto. Passou na janela? Passou na janela, acho que pegou certinho, mano. Eu vi, mano. Certo. Ó, faz assim, ó. Vem aqui comigo, ó. Esse quarto aqui, ó. O meu sobrinho escutou de perto alguém chorando. Ó, estamos os quatro aqui, ó. Faz um barulho pra mim o local que você tá, por gentileza. A gente vai até você, ó. Quiser dar uma pancada. Quem que tá aqui com o dono? E a gente vai tentar a última comunicação com o senhor. E provavelmente não voltaremos mais aqui. Acho que agora é a hora do senhor. Ou de vocês, né? É ataque. Mano, deixa eu falar um negócio pra vocês. A madeira tremeu, cara. Ela foi... Entendeu, hein? Como tá falando, senhor, provavelmente... Não voltaremos mais aqui. Que rola? Rosa. Caramba, cara. Você viu o pé de rosa bonito que tem ali fora, mano? Não reparei. Tem um pé de rosa lindo ali fora. Sofrimento. O senhor quer falar alguma coisa? Lá. Lá. Lá? Lá onde? Lá no quarto? Protegido.
Quantas pessoas? Pai, meu pai? Meu pai. Seu pai tá aqui? Vamos se despedir então. Quero falar com ele. Isso? Um barulho estranho? Sobe daqui. Ah, não vamos voltar lá, não. Fizemos alguma coisa? Você não gostou? Falou certinho, some daqui. Fizemos? Algo pra você? Você tem alguma coisa a dizer às pessoas que estão destruindo essa, a sua casa? Gente, isso só pode fechar, né? Que, João? Você já tá pingando esse negócio aí? Não tava pingando, não. Tava não, João. Você tá triste? Vê a sua casa assim? Eu tô. Caramba! Opa! Um falou assim, ó. Eu também tô. Aí o outro falou assim, resolveu? Tô triste. Mas vocês sabem que esse aqui não é mais o lar seu. Vamos ver. O senhor tem algum recado final? É sério? Tem alguma coisa a dizer? Some. Se o senhor está de acordo com a destruição dessa casa. Se o senhor não está de acordo, você pode falar. Chegou mesmo. Eu? Eu conto? Isso mesmo, João, eu conto. Pode contar, então. Chegou a hora da despedida. Espero que o senhor encontre o seu caminho. O senhor não precisa ficar mais aqui. Porque, aliás, esse local em breve não vai mais existir. Casa. Você viu, mano? Então, a sua casa. Tomaram. Mano, que dó, mano. Tomaram, mano. Tomaram. E acho que falou que situação.